الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، موش كريد زيامات زرموش. O resumo da nossa vida está na nossa morte. Existem pessoas que saem das suas casas com o intuito de voltar para casa, mas a família somente recebe a notícia que o seu sobrinho, o seu marido, o seu pai se encontra no momento no hospital. Não chegou a voltar para casa, não chegou a dizer nada. No cabre, no cemitério, existem muitas pessoas que estão lá, que tentam dizer algo, que morreram a tentar dizer algo para sua mulher, para seu filho, tentando dizer que eu deixei dinheiro no sítio X, eu tenho dívida com fulano, eu queria fazer alguma coisa, ou tenta lá fazer alguma coisa que eu deixei. Existe um homem que era meu vizinho, que era meu colega, tem alguma coisa para te entregar. Existem tantas pessoas lá que foram apanhadas com a morte súbita, a morte inesperada. Chama-se Maut al-Faja. Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha. O hadith foi narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal no seu Musnad, em que Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha, ela disse: Sa'altu Rasulallah. Eu perguntei ao mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, an il maut il faja, acerca da morte inesperada. Alguém levanta, estava sentado no seu sofá, na sala, e ia para a casa de banho ou para o banheiro com o intuito de voltar e caiu. Logo que caiu, as pessoas o socorreram para o hospital e não voltou mais. Aisha perguntou acerca desse tipo de morte. Morte em que você está no trabalho, morte em que você está no volante, morte em que você é encontrado sem pensar que naquele dia você vai morrer. Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha disse, perguntei ao mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, acerca desse tipo de morte. E o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, respondeu: Rahatul lil mu'min. Essa morte é o descanso para o crente. É um descanso para aquele que é crente em Allah. Wa akhzatun, e é uma tomada inesperada para o perverso, para o pecador. É uma tomada de Allah para o pecador não ter tempo. É uma surpresa que o pecador, o perverso, encontra da parte de Allah, que não lhe dá tempo pelo menos de pensar que eu vou tentar fazer o salat amanhã, vou me arrepender. Os ânimos dividiram-se entre pedir refúgio a Allah, amparo a Allah sobre esse tipo de morte, dizer: oh Allah, protejai-me da morte inesperada. Oh Allah, protejai-me daquela morte que eu não posso sequer dizer alguma palavra que eu desejaria como se fosse a minha última palavra. Os outros nossos sábios estudiosos da Sunna disseram que esse é o critério de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala destinou para cada criatura sua a sua forma de morte. Algumas pessoas sim não terão esse tempo de dizer: olha, eu tenho alguma família, ou tenho um filho que deixei, você não sabia, para dizer à mulher: eu tenho uma filha que eu deixei no bairro X, na cidade X, não tem tempo. Eu tenho uma conta no banco, essa conta era segredo, você não sabia, minha mulher, mas eu deixei essa conta. Algumas das contas realmente ficaram aí nos bancos, os donos já foram. As famílias estão aí a morrer de fome, não é isso? Nem sabem que existe esse dinheiro, provavelmente. Morte faja, a morte que ninguém espera. Por isso que os nossos sábios sempre disseram, esse é o critério de Allah subhanahu wa ta'ala. Dentre eles, chegaram à conclusão, na nossa sociedade, você pode encontrar alguém a dizer: mas eu prefiro morrer sem ter que adoecer. Eu prefiro Allah me dar a morte logo, estou a dormir, não acordo mais, do que aquela doença que você fica, dá preocupação à família,
da preocupação aos teus filhos. E os nossos sábios consideraram que essa morte de você estar doente é a morte abençoada. Significa, é a morte que muitos dos companheiros de Rasulullah, começando por Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, adoeceu e depois foi ao encontro de Allah. Seguido em Abu Bakr, adoeceu, depois foi ao encontro de Allah. Muitos dos nossos companheiros, seguido em Abu Huraira, adoeceu, seguido em Bilal ibn Rabah, adoeceu, depois foi ao encontro de Allah. Muitos dos nossos companheiros da sunna adoeceram. E essa doença é uma bênção, porque você, se Allah te dar língua para falar, se Allah te dar olhos para reconhecer teu filho, chegar no hospital, você saber que esse aqui é minha mulher, este aqui é meu filho. E eles te perguntarem, estás bem hoje? Você responder hoje, alhamdulillah, acordei bem, estou bem. Essa é uma bênção. Porque você pode estar na mesma situação em que só você vê escuridão. Quem chega na tua frente, somente está escuro. Não sabes quem é teu pai, não sabes quem é tua mulher, não sabes quem é teu filho e nem sabes que dia é hoje. Nem sabes se hoje é sábado, ou é domingo, ou é segunda, você não sabe. Você nem sabe qual é a língua que se fala no mundo. Somente você está assim. Allah te tirou a visão, Allah te tirou a audição, Allah te tirou a língua. Isso não. A morte que está a falar da abençoada é essa que você está na cama do hospital. Alhamdulillah, papá foi à escola. Alhamdulillah. E nessa morte, essa, você deve mostrar a tua vida. Você deve resumir a sua vida. Allah subhanahu wa ta'ala fala no sagrado Al-Qur'an. Quando Allah fala no surato Yasin, fala yastati'una tawsiyatan. Não conseguirão eles deixar alguma recomendação. E essa recomendação faz parte do resumo da tua vida. Quem era preocupado com dinheiro, a última recomendação dele será dinheiro, será trabalho, será isso. Não para de ir à loja, não para de ir no serviço, não para, não para, não para. Eu estou a morrer, mas você continua. Esse é o resumo da vida dele, não é? Ele vivia assim. Os outros irão falar de outras coisas também mundanas. Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala dos profetas, no sagrado Al-Qur'an, diz: Am kuntum shuhada idh hadara Ya'qub al-maut. Por acaso vocês estavam presentes quando Ya'qub alayhi salam estava prestes a morrer? O que é que fez? Idh qala libanihi, chamou aos seus filhos: Ma ta'buduna min ba'di. O que é que vocês irão adorar depois da minha morte? Essa era a preocupação de seguida na Daud. Transmitir a unicidade de Allah para os seus filhos. E a preocupação dele até no último dia é: você na cama do hospital, o que é que vocês vão adorar? Vocês vão olhar para quem depois da minha morte? Vão olhar para as preocupações, as situações, ou vão olhar para Allah? Se vocês achavam que eu era o sustentador, wallahi, vocês estão enganados, e o sustentador é Allah. Se vocês acham que vão sofrer depois da minha morte, wallahi, vocês não estarão perdidos enquanto estiverem na mão de Allah. Sim, vocês irão sofrer se vocês abandonaram o cumprimento das ordens de Allah. Esse é aquilo que deve ser a sua recomendação. E não dizer, já viram, já estou a morrer, agora vão ver aquilo que eu vos falava. Não é isso. Agora vão passar a fome. Parece que você morreu com o risco. Por isso que no livro de Imam al-Tabarani, no seu tafsir, também narrou imam, um grande imam, Khatib al-Baghdad, rahimahullah, narrou também outro imam de tafsir, quando ele disseram acerca de Malakul Maut, dentre as palavras dele é: quando a pessoa morre, eles dizem, فَإِنْ كَانَ شَكَيَتَكُمْ وَسَخْتُكُمْ عَلَيَّ. Se vocês estão chateados, zangados comigo, فَإِنِّي وَاللَّهِ مَعْمُورِ. Saibam, wallahi, que eu fui ordenado por Allah. فَإِنْ كَانَ ذَلِكَ عَلَى مَيِّتِكُمْ. Se vocês estiverem a fazer isso por causa desse ter morrido, por causa desse vosso pai, vosso primo ter morrido, فَإِنَّهُمْ عَلَى ذَلِكَ الْكَفُورِ. Vocês sabem que vocês estão lhe a pôr numa situação de descrença. E ele disse: فَوَاللَّهِ, juro por Allah, مَا ذَهَبْتُ لِأَحَدٍ مِنْكُمْ بِرِزْقِ. Juro por Allah, depois dele morrer, esse vosso pai que morreu,
eu não tomei com ele risco de ninguém, dos filhos dele. Não é porque o pai morreu, os filhos vão passar fome. Se vocês pensarem assim, estão enganados. O vosso risco está nas mãos de Allah. Somente recolhi a alma dele. وَمَا أَنْقَصْتُ jamais diminui لِأَحَدٍ مِّنْكُمْ عُمْرًا a vida de ninguém. Não significa que o pai morreu, a seguir quem vem a família é o tio. Outro tem medo de entrar no quarto porque acha que há de morrer. Tem maite ali no quarto. Tem maite, tem maite. Já nem quer ver mais. Quer dizer, o maite parece contagioso. O Malakul Maut estava já a dizer: Wallahi, por Allah, ma ankastu li ahadin minkum umra. Não diminui a vida de ninguém por causa dele morrer. Não significa que você vai morrer amanhã. Já entenderam, meus queridos e amados irmãos? É nesse momento em que você, a tua vida, tem que dar o resumo, deixar aqui, no último dia que você vai encontrar com Allah. Se Allah te deixar aonde? Se Allah te deixar aonde? Num lugar onde você conhece que já amanheceu, já anoiteceu, hoje é domingo, hoje é segunda. Esta é minha mulher, este é meu filho, este é meu primo. Você tem língua para falar? Se você pode falar algo, não pergunta. Foram no curandeiro? Já viram o que, é que se passa comigo? Não pergunta isso. Ok? Não pergunta. Como é que é? Algum problema aqui em casa? Vocês sabem, eu estou a morrer, se eu morrer, você não deixa de estudar. Você é meu filho, senão, esse é dunia mesmo, ok? Não fala nada de Allah. Se você tem essa chance, Allah te deu a língua para falar com as pessoas. Fala o resumo da tua vida. Cada um irá fazer em conformidade o quê? Em conformidade o quê? Não é aqui, é aonde? É aonde? No seu coração. Se aqui você pensa que eu sou inteligente, Allahu alam, mas cada um nessa situação, Allah subhanahu wa ta'ala irá lhe conceder aquilo que está onde? No seu coração. Que Allah nos faça nós termos uma morte abençoada e termos o resumo de iman durante a nossa morte. Wassalamu alaikum.